Salve, meus ninhados! Vim trazer pra vocês o top 1 Zed World agora, tá bom? O LL Stylish. Mas eu quero só mandar dois recadinhos básicos pra vocês. O primeiro é que eu faço live na Twitch todo dia a partir das 8 horas da manhã. E o segundo, rapaziada, é que o meu curso está ainda em promoção até o dia 15. Quem tiver interesse em aprender mais sobre o LOLzinho, sobre a Season 10, primeiro link na descrição, dá uma olhadinha ali, fechou? E sem mais delongas, vamos lá, velho. Dale! Se tu der um like, se inscreve no canal e vamos no dale, hein, velho. É, ou... Fiquem atentos aí que vai ter livezinha aqui no YouTube. Vai ter livezinha no YouTube em breve, hein? Novidades em breve. Vamos lá. Beber um pouquinho de água, tá, rapaziada? Que é só uma aguinha, podem ficar tranquilos. O X que é top 1 pela boca do povo, tá, galera? É. Pois é. Não vê que não tem. Opa. Toma ali. Pra ficar esperto. Ih, cara, olha os caras dando follow comigo gravando, cara. E não, né, pô. Tudo tem limite. Nossa, passou perto, hein. Passou perto, hein. Vamos ver aqui. Ele vai farmando bem ali, vai farmando o que dá e como dá. Cara, é bem normal o Stylish ser puxado, né? Acabar tomando push. Como aconteceu aí. Ele... Pelo menos assim, nos levels iniciais, normalmente ele tende a farmar bastante, cara. Eu acho que ele é um jogador muito técnico. Ele não é desesperado jogando de Zed, saca? Eu acho que isso é o mais bacana de ver ele jogando. A gente não sabe onde o Gragão tá. Nossa, acabou tomando muito dano ali. Mas tá de boa, ainda tem 3 potes. Gastou só o primeiro pote. Rapaziada, vocês que me perdoem, mas tá muito quente pra ficar sem camisa, cara. Tá maluco. Agora sim, rapaziada. Tava quase morrendo aqui agora. Agora sou eu mesmo. Tá ali 18 de farm contra 24. Ele ainda tem um pote de vida. Vai dar WE? Pensei que ele ia dar WE. Não, tá de boa ali. Só que é farm. Ah, é porque o Olaf tá pra chegar aí, cara. Você tomando ali um sapeco nesse early game. Vou dar de cara ali com... já saiu, viu? Saiu bem. Nossa, linda, velho. Acabou acertando o Q. O Elf acertou o Q ali, né? E esse Q acabou forçando... passou em branco. Esse Q ele acabou forçando... O Stylish ia usar o... Stylish não, desculpa. Acabou forçando a Akali a gastar o E. Nice, eu jurei que... Nossa, linda. Dale. Eu jurei que o Stylish ia flechar quando o dragão chegou. E agora, não, tu corre, bandido, corre. É. Opa! Não dá pra pegar, não. Vamos sair assim, tá bom. Tá bom. Sim, tá bom, né? Todo mundo feliz. Tá de boaça. Pegou uma killzinha. Deixa eu só baixar um pouco os volumes do jogo. Tá meio alto, rapaziada. Stylish fechou ali um punhal serrilhado. Bom que eu tinha deixado... Não, beleza. Fechou ali um punhal serrilhado, perfeito. Fechou uma espada longa também. Já tá com a poção refil, perfeito. Dragão tá lá no top, ó. Morrendo. Que isso, cara? O Swain matou o Kennen e botou o dragão pra correr. É. Ah, não acertou o quê? O quê? O quê? O quê? O quê? O quê, Chico? O quê? Exatamente.
Kali. Ele vai soltar a Kali. Ah, o vôlei. Será que vai dar pra fazer a boa? Não. Não encaixou, cara. Vôleizão deu aquele gank cachorro. Aquele gank. Acabou que não encaixou como encaixa, hein, velho. Não deu pra encaixar 100%. Então ele acabou indo de base, né? Aproveitou ele pra comprar mais uma espada longa. Beleza. Vôleizão ali na doideira, cara. Tá com 37 farm contra 52. Ele já gastou a ult, né? Só vai ter ult de novo agora daqui a 80 segundos. Beleza. Agora que o Gragão, ó, o Red do Gragas tá pra nascer, então possivelmente podemos ter ganks aí no mid. Podemos ter ganks aí no mid. E tem que levar em conta que ele tá sem flash e sem ult, né? Aí. Ou a Kali é um boneco que já tomou tipo 500 nerfs, mas o boneco continua forte, né, velho? É incrível isso. Nossa. Cara, quando pega, já era, velho. A parada é Shuriken pegar, velho. Pegou Shuriken com sombra, aquele abraço, né, velho? Tô vendo. O Luffyzão ali dando, tava dando um chasezinho, mas já tá de boa. Opa. Ele ainda tem tudo. Não, tem tudo não, tem quase tudo. A ult volta em 10. Beleza, conseguiu matar o vôlei, o urso. Ult voltou. Perfeito. Tá morto. Doublezinho clean. Tem mais onde ver esse? Não. Sei que teria mais, mas não. Vai ficar por aí mesmo. Perfeito. 3/1/0. 3 killzinhas. Jogando safe da bola. Jogando o clean. Jogando limpo. Vida linda, vida bela. Vida bela. Vida linda, vida boa, vida bela. Oh! Estilish, estilish, meu amigo. Rapaziada, pra vocês, na opinião de vocês, na opinião dos senhores, quem é main bom no Zed? Quem é o melhor Zed do mundo? Beleza? E outra, quem tiver assistindo esse vídeo até agora, escreve nos comentários Sombra Azul, beleza? Sombra Azul, quero ver geral comentando aí. Sombra Azul. Dale, dale. Vamos ver aqui. Tá chegando aqui no mid. Opa. Dale, tá morto. Completamente morto, amigão. ...72 de farm contra 73, cara. Tá ótimo, agora ainda que ele vai pegar as barricadas, né? Então barricada atrás de barricada. Ó, forçou mais um pouquinho até pegar a barricada. Acabou tomando hit da torre, mas tá de boa. Ele deve puxar essa wave agora, deve setar, rapaziada. E ficar mais que isso aí vai ser over. Não tem necessidade. Ele já farmou tudo que tinha pra farmar. Ele gankar também com essa vida meio miada não vai ser legal. Ele já tá com gold da Ioms ou da Drakta. Não sei qual item ele vai fazer, na real. Mas já tá com gold na base. E, tipo, permanecer ali vai dar doideira. Então, ó, fechou aqui a Ioms, fechou a bota de aí Mercúrio, tá vendo? Tipo, não, só não tinha por que ele permanecer na rota, tá ligado? Bzinho consciente, Bzinho 100% certo, beleza? Brabíssimo. Opa. Um quizinho no top.
Corre, Stiles, corre! Nossa! Insta explodiu ali a Kali. Meu Deus, ele tentou explodir a ponto de tentar salvar o Swain, mas não deu muito certo, né? Vamos lá, o Kennen tá sem zonas, hein? O Kennen tá sem zonas, mas o Kennen tá lá no mid também. Ele vai aproveitando pra poder pegar as barricadas do top, olha que maravilha. Free barricada, cara. Tô completamente free as barricadas. Vai continuar forçando. E vai continuar forçando. Lembrando que a Kali só vai chegar aí na rota, ó, por volta de quando o Swain chegar, dale. Forçou todas as barricadas ali possíveis. Talvez dava pra arriscar mais uma, hein? Não sei, guys. Talvez dava pra dar uma, forçadinha ali, hein? Opa. Ih, cara, ele gastou a sombrita. Nossa, no limite. Meu Deus, Stiles foi no pó da rabiola, que eu gosto de chamar, hein, velho. Foi no famoso pó da rabiola, velho. Perfeito, perfeito, perfeito. Fechou ali o martelo, fechou o punhal serrilhado também. E o game tá encaminhando, hein, velho. O game tá encaminhando. Já tá com 6/1/1. Jogando só o simples, né, rapaziada. Jogando básico, sem querer fazer play. Tá coisa linda, coisa bela. Jogando muitíssimo bem. Gostando de ver. E Stiles tá com sério problema na catapa, hein, rapaziada. O Stiles tá com sério problema na catapa. Parar o Tom no mid. Colocou, colocou, colocou. Mamma mia, que dano. Mamma mia, o que foi isso? Vocês viram? Olha a polícia, vocês estão vendo? É. Pois é. Ficar de olho aí no Stiles. Vamos observar o que esse meninão tem pra oferecer. Será que ele vai nada? Vai nada? Perfeito. Vai? Não vai. 7/1/1. Ele deve dar B agora e fechar a Dracta. Vamos ver, vamos ver. Twist Day. Quem é que é Twist Day, rapaziada? Vocês sabem? Enfim. Que isso? Ô, pensei que ele tinha lutado alguém, velho. Tomei um susto. Caramba, que isso, cara? Cadê? Só tá indo na doideira aí, amigão. Fiquei assustado. Ih, agora ele vai, hein? Perfeito. Deu mais um hitzinho ali pra garantir, né? O Kennen não tinha o cronômetro. Ou, isso é meio triste, né, cara? Tipo, quanto o cronômetro mata o Zed, né, velho? Tipo, o boneco só morre, velho. Né? Mas o que eu digo? Todo boneco tem counterplay, menos lá de mim, cara. Não, rapaziada. Todo boneco tem counterplay, exceto Vladimir. Vladimir não conta.
Vou dar um bezinho ali. Fechou a Dracta. Perfeito. Fechou a Dracta, fechou o Yomus. Já tá com uma Rex Drink em mãos. Tá pronto pro abate, velho. Enquanto a Akali que tava, tipo, né, ganhando o early game, tá 3/7. E aí, velho? Qual que será que compensa mais, hein, galera? O que vocês acham? Ganhar o early ou ganhar o game? Que dano, que dano. Dale, jogou muito, cara. Deixou um queimando, lutou o outro. Ele guardou ali a... guardou a sombra, né? Ficar de olho aí. Toma ali. Agora usou a sombra pra poder garantir a killzita. Perfeito. Killzita garantida. Opa, vai puxando pro GG? Vai puxando pro GG? Aparentemente sim. Beleza. Nossa, o Vole foi completamente burstado. Meus amigos. O Draven. Tinha um Draven ali, vocês viram? É, foi bem rápido, né? Tinha mais ou menos um Draven ali, cara. Vocês chegaram a visualizar ele? Vocês tiveram alguma notícia dele ali? Nice. Swenzão morto. Nice, conseguiu levar ainda. Morreu, mas levou, né? Roubou, mas fez. Volta, amigão. Volta aqui. Volta, amigão. Vamos vendo aqui, ó. Ele fechou ali a Yomus. Dracta, Mandibulazeira, ou Rexdrinkzeira, quer dizer, agora Mandibulazeira, vamos vendo aqui, e aí, fechou ali já agora um último suspiro, mas agora vai dar dano entrante entrando, tá? Se preparem, velho, tá forte. Tá com os 3 itens de letalidade que precisa. Perfeito, velho. Acabaram de fazer o drag. Nossa, o dragão já chegou indo de base, né? Chegou no estilo da leste, saindo fora. Perfeito. Dale. Perfeito. Será que é baronzada free? Aparentemente sim. Ó, ele não foi pro drag, não foi pro bar, deixou eles fazendo. Ele talvez queria pegar alguém fora de posição ali, né? Ó, tem o Gragas passando, hein? Nice.
o Tuali o Dragão. E o time inimigo deu FF, né, velho? Perderam o Baron, perderam a dignidade, perderam tudo, velho. Então tá aí, meus lindos, meus lindões. Deixar pra vocês aqui, pra vocês se inscreverem. Vou deixar o vídeo aqui do Dopa, que é o vídeo onde eu explico sobre o meu coach. Beleza? Dê uma olhadinha lá que o vídeo tá brabíssimo. E é isso aí, velho. Tamo junto, os meus mais sinceros e os singelos. Valeu, irmão.